monstro. Não! Vai que ele aparece. Ei. Não fale o nome do monstro. Não! Nos dizem que ele chama o zap. Ah. Não fale o nome do monstro. Não! Vai que ele aparece. Ei. Não fale o nome do monstro. Não! Nos dizem que ele chama o zap. Cuidado com o monstro, não chame seu nome. Ele é feio, mas feio que a fome, cheio de armadilhas. Ele não é bobo, o monstro te pega e te propõe um jogo. Será que é vampiro? Tem medo de alho? Será que cartá mais forte do baralho? Bicho é traída, cheio de cilada. Ele já sequestrou minha namorada. Foi a gota d'água, tá cheio de pistas. Cuidado que o monstro se multiplica. Ele aparece, se o seu nome chama. Será que ele vive debaixo da cama? Me deu as coordenadas. Quero livrar dessa carta dourada. Quais são as coordenadas? Será que o monstro é uma alma penada? Não fale o nome do monstro. Não! Vai que ele aparece. Ei. Não fale o nome do monstro. Não! Nos dizem que ele chama Zap. Ah. Não fale o nome do monstro. Não! Vai que ele aparece. Ei. Não fale o nome do monstro. Não! Nos dizem que ele chama Zap. Não fale o nome do monstro. Não! Vai que ele aparece. Ei. Não fale o nome do monstro. Não! Nos dizem que ele chama Zap. Ah. Não fale o nome do monstro. Não! Vai que ele aparece. Ei. Não fale o nome do monstro. Não! Nos dizem que ele chama Zap. Cuidado com o monstro, não chame seu nome. Ele é feio, mas feio que a fome, cheio de armadilhas. Ele não é bobo, o monstro te pega e te propõe um jogo. Será que é vampiro? Tem medo de alho? Será que cartá mais forte do baralho? Bicho é traída, cheio de cilada. Ele já sequestrou minha namorada. Foi a gota d'água, tá cheio de pistas. Cuidado que o monstro se multiplica. Ele aparece, seu nome chama. Será que ele vive debaixo da cama? Me deu as coordenadas. Quero livrar dessa carta dourada. Quais são as coordenadas? Será que o monstro é uma alma penada? Não fale o nome do monstro. Não. Vai que ele aparece. Ei. Não fale o nome do monstro. Não. Nos dizem que ele chama Zap. Não fale o nome do monstro. Não. Vai que ele aparece. Ei. Não fale o nome do monstro. Não. Nos dizem que ele chama Zap. Não fale o nome do monstro. Não. Vai que ele aparece. Ei. Não fale o nome do monstro. Não. Nos dizem que ele chama Zap. Não fale o nome do monstro. Não. Vai que ele aparece. Ei. Não fale o nome do monstro. Nos dizem que ele chama Zap.